Olá, boa tarde, mais uma vez. Faça você mesmo. Aproveite os espaços naturais existentes no nosso país, nomeadamente aqui na nossa zona Vila Pouca de Aguiar. Corram na natureza, façam 20 minutos por dia. Vão ver que vão ter melhorias a nível físico, a nível psicológico, a nível tudo. Corram!